Ora, boas pessoal, e bem-vindos à parte 5 de God of War 3 Remaster. Vamos continuar nossa aventura. Temos aqui dois baús para abrir. Isto cheira-me que é. Pensava que era. Oh! A gente quer é magia. Vida já temos cheio. Magia. Os três juízes, os reis de Minos, o Campos Elíseos. Ok. Já agora, deixa-me pôr aqui. Não apareceu. Eu às vezes gosto de ver, especialmente a mitologia grega, eu gosto de pesquisar. Cheira-me que é para aqui. Eu gosto de andar a pesquisar. E estou ansioso para ver a mitologia nórdica. Eu conheço alguma. Eu tenho, fiz um walkthrough de um jogo chamado Jotun, que conta a história de alguns deuses. Dá para subir? Não. Conta a história de alguma mitologia. Conta a história de uma mitologia grega. Conta a história de uma guerreira que morreu. E que para provar a sua alma, para provar para entrar nos no em Valhalla, tem que come on. Parada! Ah, pois vai, quer dizer. Ai, a coleta à parede! Ah, que merda, pera. Anda cá! Abre a boquinha, vá lá! É o dentista Kratos! Anda cá! Aquela notícia é dizer que eu já tenho pontos para evoluir as espadas. E é isso que a gente vai fazer. Ciclone de caos no quadrado, novo contra-ataque, vale de ouro, ariete, bloqueia e primo quadrado. Ok. E agora, rei quadrado. Muito bem. Eu vou. O que é que há por aqui? Mas eu não quero ir para ali. Eu quero ir para aqui.
aqui umas peçazitas. Será que consigo fazer o salto? Vai, Jonas! Tu consegues! E te aborta e consigo. Movimentado. Será que também consigo ir para ali? Consigo! Isto é o quê? Espera aí. Isto é para o quê? Isto é só caminhos, mano. Ah, ok. Vai acontecer alguma coisa, eu vou ter que me deslocar. Ok. Eu já não me lembro do jogo, foda-se. Já joguei isto quando saiu, mano. Isto não é assim. Isto... Peço desculpa, pá. Não vou conseguir. Ui, consegui. Father? Calliope? Ooh. Oh. You are not my daughter. No. But I know who you are. You know of me? They said you would come. Play with toys, Kratos. Show yourself, Hades. Another one of your tricks. As usual, Spartan. Mistaken. Face me, coward! So eager, Kratos. Relax. Soon enough we will have our time to play. Mal. Eu não brinco assim. Eu para brincar é para arrebentar logo com o sistema. Outro. Me like this notes. Uma anotação rabiscada por uma alma torturada. Ele era a minha responsabilidade. Era o meu fardo criá-lo, ensiná-lo e distinguir o certo do errado. Todos os que aproximam dele sofrem ou morrem. A esposa dele, a criança, mal. Ele, o irmão dele, mal. E agora eu. Eu falhei-lhe como mãe, como ser humano. Os pecados dele são os meus. Punam-me pelas minhas falhas e concedam redenção ao meu filho. Então, mas não está assinado? Agora fiquei curioso outra vez. Ah, só mais uma nota. Medusa é filha de Poseidon, acho eu. Não é filha de Poseidon. Eu já vos conto a história da Medusa. Lembra-me agora. Medusa nem sempre foi assim. Ela é uma criatura mítica, mas nem sempre foi assim. A Medusa foi uma mulher. Kamikazes, aqui! Even that shit. Medusa foi uma mulher linda em Atenas e era tão linda que Poseidon quis possuí-la, para estar a dizer uma coisa mais menos agressiva. Quis possuí-la e... Oh, fucking madness. Give me that shit.
Acho que deve ter passado por alguma coisa aqui. Não. E como a Medusa era uma daquelas mulheres que limpa o... eu não sei agora, não sei o nome dessas pessoas que limpam o templo dos deuses. Ok, já estou a perceber. Que limpam o templo dos deuses. E logo elas parecem, têm de ser puras. Ou seja, vir? E... Não vou utilizar isto. Já agora. Uma anotação rabisca por uma alma dourada. Ele podia ter-me salvado. Ele segurou a minha esposa na sua mão e ainda assim largou-a. Ele pode ter sido apenas um capitão de um barco, mas tratou-me como fosse nada. Como se eu fosse nada. Ah, ok. Ele é o culpado do meu tormento aqui. Espero que ele sofra em Hades como eu sofri. Maldito seja aquele fantasma de Esparta. Você está a falar de mim? Eu lembro-me de um gajo no barco. Logo a primeira missão do jogo. Onde... Burn! É que eu... Ah, pussy motherfucker. E uma minha grande bicha. Que eu vou ter que tal e tal. Ok. Ui. Volta para trás. Oh, come on! Ui! Nossa, que violência! Nossa, que violência, moço! Aqui não dá para fazer nada. Bom, cheira-me que eu vou ter que... Oh, que combo! E agora o que é que eu faço com isto, pá? Ah, se calhar tenho de mandar isto para baixo. Para fazer mais calor, eu ir para a outra parte. Ah, tá bem. Está explicado. Ihiu. Ok. Por agora não preciso da coisa. Mas foi aqui onde eu estava. Ok.
Genius. Entrar. Cheio da swag. Uia! Sai da frente! Sai da frente! Eu não me importo, estar aqui a... Quer dizer, até me importo. Não me importo. Aqui não há... Não há mais nada aqui. Quero andar mesmo por aqui. Olá. Are you okay? Oh, já estou. Eu lembro-me disto. Já agora. Altura de... Ah, tá quase. Vou investir também no arco. Eu lembro-me disto. Eu lembro-me disto, não. Eu lembro-me destes inimigos. O Fosso de Tártaro. As terras queimadas estendem-se até onde a vista alcança. Very good. Eu sabia. Ui. Oh! Ei! Oh, mas parece um toro, caralho! Andora! Eres tu! Andora! Olha para fora! Foi home run! Eu percebo. Temos de fazer aqui referências a outras cenas. Não, não é? Ele nas cordas, ele nas correntes, dá pontapés. É o futebol. Mas parece que está a jogar beisebol. Temos de fazer aqui algumas referências interessantes. Não pode ser sempre a mesma chatada. Já vimos isso. Não pode ser sempre a mesma merda. Tá?
Fiquem bem. Não fiquem nada, fiquem mais um bocadinho que não ia ser. Ah, pensavas que eu te ia escapar. O meu nome será Kratos, o destruidor de vasos. Então e agora? Para ali? Isto vai dar merda, como sempre. Ainda não falámos destas asas. A gente fala. Pode falar agora. Estas asas a gente ganha no segundo jogo. Isto passou muita coisa do segundo para o terceiro. Por isso é que eu queria chegar ao segundo. Mas pronto. Uia! Não me lembro daquele gajo. Quem é aquele gajo? Aquele gajo é alguém importante. Não me lembro dele. Mas pronto, as asas são as asas de Ícaro. Ícaro foi a personagem mitológica que tentou voar com asas. Epá, é mesmo grande a babadeira. Foi do estilo... Ei, apanha uma grande babadeira com vinho. O que a gente vai fazer? Vamos tentar voar em direção ao sol com asas feitas de cera de abelha e de penas. Mas que puta da babadeira que foi para lhe ter feito ter dado essa ideia. Conclusão, voou muito, muito perto do sol, a cera derreteu, caiu. Aqui o Kratos encontrou também no caminho para a ilha da Sister of Fate. A ferraria. Ah, já sei quem é o gajo. Este gajo é Festus, é Feros. Foi o gajo que fez as armas dos deuses. Leave me be! I tell you, I have paid the price! Calm yourself, Smith God. Ghost of Sparta! It is you. Well, well, well. I thought Zeus would have killed you by now. I thought you would have escaped this cavern by now. Zeus may have imprisoned me here, but you are the reason I live in torment. I did you no wrong, Hephaestus. I pursue only one Olympian. Well, as long as it's only one Olympian. I seek the flame of Olympus. Do you know of it? For what purpose, Spartan? For the purpose I have chosen. Now tell me, do you know of the flame? All true children of Olympus know of it. We've all come to respect its power. But don't be fooled by its enticing glow. Neither god nor man can touch its lethal flame. I only need to find it. If you can find your way out of the underworld, I'm sure you can find your way to the flame of Olympus. You have been truly helpful, Hephaestus. Tentar aqui encontrar. Isto acho que são. Eu não vou entrar. Não vou aqui primeiro. Oh, bom. Já estou aqui. Epá, não sei, mano. Não sei, estou indeciso. Não está a ser molhar as penas. O festo está muito fixe. Aqui uma cena para gravar. Para gravar. Já agora. O que é que isto faz? Provavelmente aquela porta também não dá. Tu estás nu, por acaso? De certeza que aquilo não dá.
A gente vai lá outra vez. A porta bloqueada está adornada com um semblante do Lord. Ah! Pronto, o caminho será por lá. Bom pessoal, vou gravar aqui, vamos ficar por aqui. Espero que estejam a curtir. O jogo está awesome e para quem é fã como eu de mitologia grega, está muito, mesmo, muito bacana. Um grande abraço pessoal e até a próxima parte do God of War. Fiquem bem.